Decifre o código. Qual a profissão? Observe bem o enigma. Você diria que a profissão é pedreiro? Que a opção B agricultor? É a opção C ferreiro? Ou seria a opção D jornalista? E aí, dentre as opções? Escreva aqui nos comentários e deixe aqui o seu palpite. Decifre o código. Qual a profissão? Observe bem o enigma. Você diria que a profissão é pedreiro? Que a opção B, agricultor? É a opção C, ferreiro? Ou seria a opção D, jornalista? E aí, dentre as opções? Escreva aqui nos comentários e deixe aqui o seu palpite.